Perdemos. Vou ter que de Conquer. Esse jogo é Conquer. Perdemos o game. Cara, eu esqueci de bonito básico. Cara, a única parte do que eu esqueço. Oh, foi só de tirar o Overwolf, cara. Oh, o Overwolf é o pior aplicativo que eu já vi, cara. Tá louco, mano. Foi só tirar o Overwolf aqui, 80 FPS. Cara, bom, mano. Deu ataque nos minions. O cara tem range pra isso, mano. O Diego roubou meu XP. Morreu. Ah, W jungle. Oh, que jungle bom, cara. Oh, não, que jungle bom, que jungle bom, que jungle bom. Que jungle bom. Cara, me ganhou level 3, cara. Que cara bom. Dá pra matar mid. Claro, meu parceiro. Oh, porque a Yumi vai vir no mid e vai magicamente matar o Alex. Claro. Claro, mano. Cara, cara, que cara bom, mano. Pegou? Cara, que top gap, cara. Top gap, top gap, top gap. Isso aqui é top gap. Pô, nós mata, nós mata, nós mata. Volta aí, volta aí. Dá lá e dá, vem, vem. Bora, bora, bora. Dá, vem, vem, vem. Ah, não tem nem, cara. Ó. Cara, o cara tirou o cara do meu Q, mano. Eu confio no Infinity 1. Infinity 1 mata todo mundo, cara. Infinity 1, cara. Eita, mano. Infinity 1. Tem mais... Não tem. Vai ter o cara. O cara... Morri. Torcer pra pegar bom no bot, e se der bom, nós ganhamos o game. É isso. E a play é ruim, nós perdemos. Não tenho range, cara. Shush. Agora aqui é o bagulho, cara. Puxa do Roman. Puxa do Roman. Não vai. Eu tô top, tô indo top, tô indo top. Ó, oh, imagina se você jogou e não tivesse... Que isso, cara? Tomei uma flechada, cara. Tô chegando, tô chegando. Tô vendo? Nós ganhamos. 3x, 3x1. 3x... Não tem ult. Ajuda! Ajuda! Ultei. Tem pra longe. Sabe o quê? Fachou. Tem passivo, tem passivo, tem passivo. Ok, ok. Não tem como, não tem como, não tem como. Sou melhor, sou melhor, sou melhor. Não tem como. Morri. Morri. Utei. Ok. Toma gap. Não tem jeito, não tem jeito. Não tem jeito, cara. Toma gap, cara. Não tem como. Oh, porco. Oh, porco. Eita, porco. Eu errei meu quê, cara? Será que eu morro? Que isso? O que é isso, cara? Ah, cara, caiu. Caiu meu jogo. Caiu meu jogo. Não, não, não. Isso aqui não, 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 não. Isso aqui não existe. Isso aqui não existe. Não, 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 não. Tem coisa que não tem sentido, cara. Simplesmente. Olha esse Zac jogando, mano. Cara, tem coisa que não existe, tá ligado? Não tem o que fazer.
Matei. O cara tem ult, cara. Cara, porco é muito sortudo, cara. Tô chegando. Big ult chegando. Não pegou no cara. Oxi. Conquer gap, calma. Conquer gap. Matei o arauto. Tá louco esse cara, ele me sola, cara. Aqui eu desvio da ult, cara. Não tem como, cara. Vai acertar o ult em mim. Ela tá fazendo blue enquanto meu time tá no mid se matando. Meu Zeke tá 3v1, matando os 3. Não deve levar nerf esse champion, Tá fraco. O champion dele tá fraco. Vou morrer pro Ryze. Falei que ia morrer pro Ryze. Que cara bom de Zeke. Se tivesse só o Varus e o Ryze que conseguem me matar. Gente, não tem nenhum outro play. Cara, meu primeiro Q pegou no mínimo, cara. Não foi nada clean. O combo. Cadê? Ó, a Eclipse. Ué, mas não tá dando CDR? Tá bom. Cara, eu acho que atualizou no meio do meu game, cara. Porque eu sinto que tá meio estranho. Tipo, deixa eu ver. Não. Ué, a Eclipse tá bugada então. Cadê o CDR, cara? Ah, quem tem esse taranho aí? Deixa eu dar skill. Porco. Deixa eu jogar o game. Please, cara. Deixa eu jogar. Ah, cara. Please, cara. Se tivesse essa build que eu tô falando aqui, é a melhor build do patch. Ela, gente, é a melhor build do patch. Com Conquer, com tudo. Ela, gente, é a melhor build do patch, cara. Tô no flanco. Big flanco. Ok. Big flanco. Conquer gap. Conquer gap, cara. Tô falando, cara. Essa build é a melhor build do game, cara. Não tô dando. Ué, esse foi bug. Eu deveria ter critado no meu Q. 100%. Foi bug. Como meu Q não critou nele? Meu segundo Q. Ok. Meu time. Zeke pulando. 0-3-1. Vai tomar o stun da flecha. Tomou o stun. Que tipo é esse, cara? Cara, dá GG em si, cara. Ah, valeu. Mais 27, ok. Top damage, ok. Build broken, ok.